vocês estão aqui num município, o arquipélago, tá? Conhecido por Ilha Bela. Nós estamos aqui exatamente na Ilha de São Sebastião, que é a maior ilha desse município. E desde o início do ano, estamos realizando um trabalho de qualificação da educação física da rede municipal e também integrado com as ações de esporte. O Esporte e Educação chegou até nós. Nós tivemos, através dos parceiros de educação, né, a dádiva, né, de ter esse presente da capacitação dos nossos professores de educação física. E o movimento de educação física dentro dessa capacitação está maravilhoso. Desde o início do ano, isso é praticamente uma pós-graduação, se a gente for tomar pela quantidade de horas que esses professores estão em aprendizado. O movimento é lindo. A princípio, né, a gente pode ver, os professores conseguiram compreender qual que é a alma, o cerne, né, desse esporte educacional, então de um evento baseado nesses princípios. Né. Então, esses professores, eles tiveram um período aí de um mês para planejar como seriam essas atividades, porque são atividades que na realidade eles já realizaram durante o ano com os alunos das escolas. Nós temos aqui um universo de 30 unidades escolares, né, que funcionam em rede, pegando desde do ensino de primeira infância, conhecida como creche, até o Fundamental 2, nono ano, sob a responsabilidade do município, duas escolas de ensino médio, três escolas particulares. Então essa é a realidade pedagógica aqui da ilha. Nessa semana está acontecendo uma programação muito especial para a cidade. É a primeira vez que acontece, uma semana de educação física. Bom dia! Muito bom dia. Então aqui temos o Matheus e a Giovana. Eles vão ensiná-los a confeccionar, então, peteca. A peteca, um jogo brasileiro criado pelos índios. Então tem o passo a passo que eles vão ensiná-los a construir. Eu trabalho aqui na Ilha Bela já faz um ano. Estou trazendo as crianças da escolinha da fase 2, do Sebastião Leite, crianças de 5 anos de idade. Para essa apresentação do Instituto do Esporte e Educação, nós pesquisamos sobre a peteca, sobre as brincadeiras nativas do Brasil. Então, os índios já brincavam com peteca muito antes da colonização, então achamos interessante que as crianças aprendessem a história da peteca, construíssem a peteca. Então veio ao longo desse bimestre, as crianças trabalharam juntas na confecção, brincaram e ensinaram as outras crianças. Estamos estudando peteca. Estou brincando com a TV de verdade. Mãe, vocês fazem as petecas? A gente faz. Sério? Sabe fazer peteca? Conta aqui pra mim como é que faz peteca. A gente pega um papelzinho e depois pega um lencinho, põe pra em cima do papel e amarra com barbante. Sério? E aí isso dá o quê? O que que vira isso? Uma peteca. Ah, eu acho muito legal para as crianças, para elas interagirem com os outros, conhecerem outros ambientes, outras brincadeiras. Saírem da escola, né, que é o mais importante. Ah, eu acho que muita alegria, ansiedade, eles chegam na escola todos ansiosos. O passeio, desde ontem, eu acho que me envolve uma série de coisas. Essa semana estamos trazendo tudo o que foi trabalhado no terceiro bimestre, então esse é o fruto do trabalho realizado dentro das escolas, junto com as crianças, numa construção coletiva, seguindo a nossa matriz curricular, e hoje a gente tem aqui o resultado desse trabalho. Então os professores que estão participando das formações desde o início do ano,
eles estão, durante essa semana, realizando eventos, onde seus alunos interagem com alunos de outras escolas e ensinam para os alunos das outras escolas as atividades que eles prepararam para esse evento. Nós viemos da escola José Antônio Verzegnazi para ensinar para vocês a brincadeira Game Rugby. Aqui nós temos os fiscais, coletores e os colaboradores. Ana Beatriz, só antes de continuar, eu vou perguntando umas coisas que você vai responder, tá? Qual que é o principal objetivo do jogo, Ana, para eles entenderem? Passar de um lado para o outro sem ser pego pelo pegador. Hoje a gente tem aqui o atletismo com algumas atividades adaptadas que são o salto sobre barreiras, arremesso do martelo e lançamento do dardo. Então esses materiais foram todos confeccionados juntamente com o professor e os alunos. E o mais interessante é que hoje os alunos estão ensinando as outras turmas que vieram aprender com eles e também têm a oportunidade de aprender outras atividades. Quanto mais esporte um adolescente, uma criança pratica, mais ele tem concentração, mais ele tem disciplina em sala de aula, ele se torna um ser humano melhor. Eu percebo que a gente faz um trabalho bem entrosado, professores de educação física e todos os outros professores, eles são apresentados a esportes novos, como rugby ou algumas outras modalidades, e eles vêm perguntar pra gente a história do esporte, onde surgiu, como começou, quem trouxe para qual país. Eu acho que dá para linkar as duas perfeitamente. Olha, isso que nós estamos vendo aqui já é uma pequena parcela de tudo que a gente já vem sentindo, né? Nós temos nessa integração dos professores de educação física, porque a aula, né, as aulas são dadas, o curso é dado para todos ao mesmo tempo, eles já vão percebendo que não estão sozinhos dentro de um contexto, que nós temos professores de educação física de outras unidades, né? Que todo o processo de dificuldade que tem numa unidade escolar também tem na outra. Eles trocam todas essas informações, essas experiências, o que é positivo, né? Aquilo que vale a pena, que foi feito numa escola e vale a pena ser feito numa outra escola, isso tudo é positivo. E isso já está refletindo nos alunos. A gente vai colocar vocês em dois grupos aqui, tá? O jogo vai rolar para todos. A gente faz essa etapa do jogo aqui. Terminou, todo mundo vai lá para a área coberta, a gente vai ter as outras atividades lá, tudo bem? E cada escola traz um jogo da parte do que está sendo trabalhado em aula e apresenta para as outras escolas. E as escolas vivenciam junto, não uma contra a outra, mas uma com a outra vivenciando e aprendendo sobre isso. Então esse social do aluno, né, essa quebra de barreiras, de bairrismos, né? Então isso tudo já vai se quebrando através de todo esse processo que está acontecendo aqui, né? O professor que já fez uma interação entre professores e os alunos agora fazendo uma interação e usando na prática o aprendizado do professor, da criatividade de material, né, da adaptação dos jogos. A escola que tem quadra, eu consigo fazer um jogo na quadra de uma forma. A escola que não tem quadra, esse esporte é adaptado num pátio, num corredor, enfim, não importa, num quintal, né, num parquinho. Então, essa adaptação de espaços, essa criação de material, eu acho que é extremamente rico. Eu acho bem legal, porque a gente está passando uma coisa nova para eles. Entendi que a pessoa fica tem que passar do outro lado com a bola na mão. E o que você achou de uma colega de outra escola que tá te ensinando essa regra? Legal. Legal? Uhum. Você tá afim de jogar? Aham. Uhum. Você já tinha jogado rugby antes? Não. Ah, primeira vez? Uhum. Que legal isso, hein? O que vocês acham de ter mudado as regras, terem criado isso? Divertido. Divertido por quê? Porque a gente está fazendo uma coisa nossa.
além da noção matemática também, a interação entre os grupos, eles vão explicar a brincadeira para os colegas e aí a interação entre eles e entre a comunidade, entre os colegas que eles vão brincar. Eu acho que eles precisam interagir entre os outros. É, aqui é uma comunidade pequena, é uma ilha. Eu acho que eles têm que criar esse laço de amizade entre eles. Então é uma grande integração entre as escolas e uma maneira de conversar a educação física dos professores com os alunos e de cada grupo de alunos para outros grupos, trocando as suas experiências e aprendendo, ensinando, aprendendo, né, fazendo com que a educação física seja muito viva dentro da rede municipal. É, o esporte educacional trouxe para mim um outro tipo de visão de como ver o esporte, né? É, trouxe também uma gama de conhecimentos que eu adquiri com o esporte educacional que pode estar sendo aplicado para os meus alunos. Eu acho que o esporte, de uma maneira geral, traz tudo que é de positivo para o aluno, tá? É, eu acho que o respeito, os limites, tá? O convívio, eu acho que é muito importante para eles. É um esporte que é para todos, é um esporte que é a participação e a identificação com uma modalidade geral. Então, assim, o esporte educacional traz a possibilidade de todos participarem, opinarem no desenvolvimento do jogo, na flexibilidade do jogo, inclusive desenvolverem jogos baseado em outros jogos ou um jogo totalmente novo criado pela sala. Então, é uma experiência muito legal de ver um todo fechado, controlado, né, numa rede que não é muito grande, mas também não é muito pequena, então a gente consegue ter muita gente fazendo dentro de uma mesma linha. Isso é muito rico para o Instituto, uma bela experiência para disseminar, para multiplicar, e para a cidade também, porque a gente consegue ter a ação com todas as crianças. Então está a rede toda envolvida, então todos os alunos estão envolvidos. Isso é uma relação diferenciada para a própria cidade. Então, parabéns pelo evento e pela troca, porque mais do que ensinar, a gente aprendeu com os alunos aqui hoje. Foi um momento muito rico. Esse dia foi muito especial para a gente, por estar oportunizando as crianças de vivenciarem diversas atividades diferentes e também pelo convívio com outras crianças. Espetacular, muito show. A molecada se divertiu, interagiu. E eu acho que é isso aí, meu. Se a gente tiver outras oportunidades, com certeza vai agregar muito para a escola e para o projeto, para as crianças e para nós professores. E acredito que sem a minha ajuda, a ajuda da Adriana, do Instituto, de todos os professores, todos os alunos, a gente não conseguiria alcançar o que nós alcançamos hoje, que é muito bacana. Eu acho que foi um super, super momento que vão levar para os outros alunos da escola. Levar para outros momentos fora da escola, eu acho que é um momento que eles vão levar para a vida inteira. Então eu me sinto realmente transformado a partir desse curso que nós temos feito, que mudou muito a minha vida. Com certeza, educação está para o esporte para a educação, eu acho que em todos os sentidos. Né? Então quando você vê a evolução do aluno, né? A sociabilização do aluno, a aceitação do aluno, inclusive para outros departamentos de dentro da escola, né? Isso veio da educação física, né? Aquela matéria, aquela disciplina que até hoje o professor consegue impor regras, impor normas, criar rotinas. E isso vem para dentro da sala de aula. E isso vai para dentro da casa do aluno. Com certeza essa Semana da Educação Física será repetida ano que vem e com uma participação maior das crianças. E a intenção é a gente aprofundar tanto a qualificação dos professores quanto a presença forte e a importância da educação física dentro da estratégia de educação, né, da rede municipal para todas as crianças da ilha. Né? Então ano que vem a gente está de volta. E vamos ver se essa semana vai ficar melhor ainda.